Estrela apresenta Se Vira Eletrônico. Coloque a mão no ombro do jogador à sua esquerda. Nesse jogo você tem que se virar. Coloque uma das mãos na cabeça. Fique de pé apoiado em um só pé. É tão divertido que todo mundo vai querer participar da brincadeira. Coloque a mão no ombro do jogador à sua esquerda. Todo mundo mesmo. O jogador 4 é o vencedor. Se Vira Eletrônico. É da Estrela.